Vamos de música. Hoje a gente vai de rock, gente, com a banda Mr. School, formada em meados de 2019 com o intuito de desenvolver um trabalho musical, focado no rock clássico, autoral de grandes nomes do ritmo, como as bandas Scorpions e Queen. Atualmente a banda está em estúdio produzindo suas canções autorais e se apresentando nos 4 cantos da capital. É por isso que 2 dos 5 integrantes desse grupo estão aqui com a gente nesta tarde especial. Somos nós. Olha só, estou aqui com vocês, Fábio Brito e Harrison. Bem-vindos aqui, muito obrigada. Obrigado nós. Sextou no Você em Dia. Aqui você sabe que a gente chuta, cabeceia, faz tudo junto. Vocês sentiram, Obrigado pelo né? convite. Nós que agradecemos. Fala um pouquinho desse projeto, Mr. School. Nós tocamos há décadas, né? E em 2019 nós tínhamos um grupo de amigos em comum. Nós resolvemos fazer uma banda que tocasse de forma profissional e começamos a gravar nossas músicas autorais. Em paralelo a isso, a gente está tocando, fazendo tanto os nossos trabalhos autorais quanto as músicas clássicas do rock que fizeram época, sobretudo na década de 80, não é isso, Fabão? Lembrando que nós, na realidade, fazemos os clássicos, lembrando que, para mim, na minha concepção, é da melhor época que a música era bem tocada e ficaria assim, perdurava durante anos, né? Então, assim, música, como bandas Scorpion, Queen, Led Zeppelin, é a nossa vertente, na realidade. E agora estamos fazendo o nosso trabalho autoral, onde estamos em estúdio gravando. E como Jaqueline disse aqui, estamos tocando nos 4 cantos aqui da capital. Tão demais. E segue a gente aí, @oficial Mr. School. Olha aí, muito bom, tem recado, né? também que mandaram. Sim, senhor você. Ramon, foi? Foi, Ramon. Mandar um abraço para nosso querido. Ele não veio, mas ele mandou aquele abraço querido. Muito obrigada, você. obrigada mesmo. E também, assim, eu tenho que falar que nós fomos muito bem recebidos aqui, a equipe maravilhosa aqui, Olha, show de bola. muito obrigada. A gente que fica feliz, né? E é uma referência também. E eu digo para vocês assim, falar, né, de rock aqui, a gente tem muitos bons, né, cantores e músicos aqui. A gente também, né, tem que abrir espaço para todos os estilos musicais. Eu acho que o espaço da TV Atalaia, né, é valorizar exatamente os músicos que vivem, né, disso, que lutam pela música, que levam alegria, né? A gente viaja no tempo aí com as músicas de vocês. E é isso que a gente faz, caminhando aí por esse momento, né, de rock na sexta-feira. A gente sabe que tem muita gente também que é fã de rock, né? O público aqui em Sergipe pode não parecer, mas é imenso, né? A gente toca nos lugares, a gente vê as casas cheias, a gente fica muito feliz. Tem espaço ainda, tem muito espaço pro rock and roll. Maravilha. Vamos fazer o seguinte. Público de casa quer, a gente também. Vamos de música. Simbora? Toca aí pra gente. I saw the morning, it was shattered by a gun. Heard a scream, saw him fall, no one cried. I saw a mother, she was praying for the son. Bring him back, let him live, don't let him die. There's a heaven in the sky. Why can't we do it right? 'Cause we all live under the same sun. We all
without you, the sacrifice. I saw the children of the sun, how they sweat, how they bled, how they died. Do you ever ask yourself, there's a heaven in the sky? Why can't we do it right? 'Cause we all live under the same sun. We all walk under the same moon. Yeah. Then why? Tell me why can we live as one? Sometimes we think I'm going mad. We're losing all we have, and no one seems to care. But in my heart, it doesn't change. We have to rearrange and bring out words of love. Doesn't really matter. There's a heaven in the sky. Why can't we do it right? 'Cause we all live under the same sun. We all walk under the same moon. We all look up to the same stars. We all look up to the same moon. Yeah. Then why? Que é Tell me isso? why can't we live as one? Que isso, gente? Ó, fiquei assim arrepiada. Que isso? Sextou, ó. Scooby viajou aí, Fabão também. Então demais. Pessoal do estúdio gostou, Eles né? são o termômetro, É, a né? gente sente, Mas eu quando vi ela eles ali na primeira música fazendo Você já assim, viu? eu já fiquei feliz. Pronto. Estamos indo certo, né? Tá vendo aí? Que maravilha! Pois é. Vamos encerrar com música. Meninos, obrigada. Vamos lá. Sucesso, Mr. Obrigadão. School. Vamos Bom encerrar fim de com o nosso semana. Simbora. Don't get crazy, baby, when I leave home at dawn. My heart is beating, you know my bike gotta run. The guys out there are, baby, just waiting for me. When my soul isn't easy, you know I feel like the blues, the blues, the blues.